A gente veio visitar agora de noite. A gente preferiu vir à noite porque tá fresco. Essa é a maior mesquita de toda a Turquia, gente. É a Grande Mesquita o nome dela. Vou mostrar pra vocês. Chegamos aqui, gente. Olha, é a coisa mais linda que eu já vi. À noite eu não tinha vindo ainda, a primeira vez. É enorme aqui, dá pra ver toda a cidade lá depois. Olha que coisa linda. Muito linda. E o céu tá com uma cor incrível também. Coisa linda, gente. As crianças brincam aqui. Gente, a coisa mais linda. Aqui é só para os homens rezar, o das mulheres eu vi que fica lá atrás, é separado. Estão rezando ali. Thank you.
E a lua linda. Olha, gente. Nem cabe inteiro no celular. De tão linda. Vou colocar a tradução aqui para vocês do presidente. O que, que ele disse aqui? É que não dá para vocês ver, gente, mas tem uma plantação de roseira aqui. É que tá escuro. Não dá para ver, mas nossa, coisa mais linda. A plantação ali rosa vermelha e aqui branca. Linda. E aqui a gente tem uma visão linda, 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 linda. A lua tá linda aqui, gente. Ai, está. A gente preferiu vir de noite.